Fala, meus amigos, sou o Lucas Feld, corretor alto padrão de Alphaville, e hoje eu vou mostrar para vocês uma mansão diferenciada. São 1.200 metros de área construída, 1.800 metros de área de terreno, com uma planta com uma arquitetura diferente de tudo que já passou aqui no canal. Ficou curioso para conhecer? Vamos lá conhecer um tour completo? Pessoal, vamos começar nosso tour? Hoje é uma mansão incrível aqui no Tamboré 1, uma casa para quem gosta muito de lazer, para quem gosta de um projeto exclusivo, uma arquitetura que basicamente você só vai encontrar nessa casa, um projeto muito diferente. E essa casa ela tem como característica ficar com o lazer da casa aqui na parte frontal do imóvel. Então vocês vão perceber durante ao longo do tour que a parte boa da casa, na verdade a casa é boa em todos os aspectos, mas parte boa no sentido de lazer, você tem aqui logo na entrada da casa. Quero frisar a fachada desse imóvel. Essa casa aqui, ela tem uma arquitetura contemporânea, você vai ver que ela tem traços lineares e é uma casa mais clean. Se a gente for buscar a parte de pintura dela, é uma casa branca, mas que tem alguns traços sensacionais. Sem contar a parte de paisagismo, que depois eu vou mostrar para vocês. Geralmente, as pessoas começam a casa mostrando aqui o lazer, mas eu vou fazer um tour diferente nesse imóvel. A entrada principal da casa seria essa daqui, apesar da parte de lazer chamar mais atenção. Aqui, então, a gente chega no imóvel, temos a porta principal aqui da casa. E um detalhe que é bem bacana desse imóvel é que toda a parte de revestimento da casa é tudo mármore travertino romano. Então você vai ver que a parte de acabamento é ultra refinada. E aqui na frente, pessoal, nós temos um escritório. E olha que legal, vocês vão perceber que esse pavimento térreo aqui do imóvel é um pavimento que tem uma integração bacana. E até mesmo a área de escritório dessa casa, ela é muito bem localizada. Principalmente porque fica fora da parte de lazer da casa e também você tem acesso direto aqui ao quintal do imóvel. E uma coisa que é bem bacana é que esse escritório aqui é um escritório que ele é mega iluminado e além de tudo você tem uma vista também que é bem legal. A casa ela possui sistema de som integrado, então até aqui na parte do escritório você tem o sistema de som integrado. Aqui ao lado nós temos um lavabo. E quando eu falei para vocês em relação aos acabamentos do imóvel, é sobre isso aqui, ó. Você viu que a parte de revestimento é tudo mármore travertino rústico. E aqui também na bancada principal do lavabo, eles também utilizaram até mesmo a parte da cuba com mármore travertino. Aqui nós temos os metais, ó, do imóvel. É uma casa diferente, mas é uma casa super gostosa para quem gosta de integração. Gosta de um belo lazer e uma decoração também mais clean, é uma casa que chama bastante atenção. Então, após entrar o imóvel, temos o escritório conforme eu mostrei para vocês, o lavabo e aqui a gente tem o living principal da casa. E olha que bacana que é esse living, pessoal. Casa, ela está sendo vendida porteira fechada, então toda a parte mobiliária faz parte do imóvel. E eu gosto bastante dessa questão do living, principalmente pela vista que você tem daqui, depois eu vou pedir para o Diego mostrar para vocês, e também pelo acesso que você tem aqui à parte de trás da casa. Essa casa ela chama bastante atenção, porque aqui atrás a gente tem um paisagismo que ficou super bonito, tem a academia que eu vou mostrar para vocês também, e aqui ó, nesse paredão aqui que está desligado, nós temos a queda d'água. Então você está num living que ao mesmo tempo que você tem vista para a área de lazer, você tem a vista aqui para a parte do fundo, que traz bastante paz para quem está aqui dentro desse ambiente. Sem contar no mobiliário, que é um mobiliário muito funcional, mobiliário mais clean. E para quem gosta desse estilo de casa, essa parte de mobiliário ser mais clean acaba sendo até uma coisa que combina bastante, principalmente com a parte dos revestimentos do imóvel. Aqui nós temos duas salas. Temos uma sala de lareira, que também é
feita com mármore travertino rústico. E detalhe, essa lareira aqui, ela não é a gás, é uma lareira a lenha mesmo. Então, para quem gosta de coisas mais clássicas em relação à parte de lareira, churrasqueira, vai gostar bastante dessa casa. Também temos um mobiliário, uma decoração mais clean, mas que ficou super aconchegante, ficou super funcional também. E aqui ao lado nós temos uma sala de TV. E pessoal, não sei se vocês separaram, mas a casa inteira tem ar-condicionado. Inclusive o ar-condicionado aqui dessa parte dessas salas é ar-condicionado dutado, não é aparente. Sistema de som integrado. Aqui nós temos esse belo painel de TV. A gente também tem o sistema de som aqui do independente, que seria aqui para a TV, para o cinema no caso, né? E aqui o sofá. E galera, agora eu vou mostrar para vocês a parte de lazer desse imóvel, que eu acho que é o que chama mais atenção. Mas antes de ir para o lazer, vou mostrar aqui para vocês. Aqui seria a sala de jantar. E um detalhe importante dessa casa é o seguinte: apesar de você ter os ambientes meio separados, eles se conversam entre si. Porque aqui você tem a sala de jantar, mas ao mesmo tempo ela é relativamente integrada com o living principal da casa, junto com as duas salas. E o que é bacana também dessa sala de jantar? Ela não é integrada à área gourmet, mas você tem fácil acesso aqui à parte do quintal e à área gourmet. E acaba sendo uma planta funcional. Aqui são 1.200 metros quadrados de área construída, mas se você for ver e analisar friamente a casa, ela acaba sendo uma casa muito prática para o dia a dia. Detalhe para o mobiliário, tudo com ripado que eles fizeram aqui. Ficou super legal, aqui dá para montar um bar, dá para você fazer uma decoração também muito bonita. E aqui nós temos a cozinha da casa. Pessoal, para quem gosta de cozinha, gosta de uma cozinha moderna, uma cozinha bem sofisticada, essa cozinha é uma cozinha certa. Vocês vão reparar que ela não tem uma área construída considerável, uma cozinha relativamente menor, mas é uma cozinha mais intimista. E o que é interessante da cozinha? A cozinha sim é integrada à área gourmet, depois eu vou mostrar para vocês, mas ficou muito funcional para o dia a dia. Nós temos essa mesa de almoço, detalhe para os revestimentos que a gente tem aqui ó, na cozinha, como ficou super bonito. A questão dos elétrons também ficaram bacana, porque eles também colocaram os elétrons aqui em black piano, então combina bastante com a parte mobiliária. Detalhe para os ripados que nós temos também, chama bastante atenção. E conforme eu falei para vocês, é uma cozinha que é uma cozinha mais intimista, é uma cozinha para o dia a dia, mas que acaba se tornando muito bacana. Diego, mostra daqui, ó, só para o pessoal ter a percepção. Ela acaba ficando muito bacana porque você tem uma cozinha um pouco menor do que as cozinhas que são mostradas aqui no canal, mas ao mesmo tempo, olha que interessante, você já tem integração para a área gourmet. E pessoal, agora particularmente essa é a parte que eu mais gosto dessa casa. Aqui a gente tem um gourmet, detalhe, toda a parte do quintal fica aqui na frente, piscina também espetacular, tem um tamanho muito bonito, muito bacana. E além disso, a piscina, ela também tem uma arquitetura que chama bastante atenção. Ela segue os mesmos traços arquitetônicos da casa. Isso ficou muito interessante e depois até vou pedir para o Diego colocar uma imagem de drone, que eu acho que vocês vão conseguir perceber a parte arquitetônica da casa. E aqui nós temos o gourmet do imóvel. E pessoal, esse gourmet aqui ficou tão gostoso, que ele é prático. Você tem aqui uma infra também bacana aqui na parte externa. Você tem literalmente vista para toda a casa, tanto para a parte interna, tanto para aqui para a parte externa. Piscina fica integrada. Já está aqui equipada com geladeira. A churrasqueira é a carvão mesmo. Eles fizeram aqui um forno. Então basicamente você tem uma bela infraestrutura aqui na parte de fora do imóvel. E olha que interessante, porque é que eu gosto muito do lazer dessa casa. Diego, se puder mostrar dali para o pessoal até acompanhar a arquitetura da casa. Olha que interessante, além da área de piscina, o gourmet que eu já mostrei para vocês, essa casa aqui, ela conta com uma hidro aqui na parte de fora da casa. E isso é bem bacana, porque tem muitas pessoas que muitas vezes não utilizam muito
a piscina, mas acabam utilizando bastante a parte de hidro. E daqui, vocês não têm noção do quão é bonita essa casa. E um detalhe que é muito importante, por conta da parte do lazer ser aqui na parte frontal da casa, você basicamente tem sol o dia inteiro aqui no imóvel. Essa casa aqui é uma casa que está muito bem posicionada dentro aqui do condomínio do Tamboré 1. Está muito bem precificada, principalmente se a gente for avaliar a parte de área construída e de área de terreno que a gente tem. E agora eu vou mostrar para vocês os dormitórios do imóvel. Essa casa ela conta com 4 suítes principal, tem mais um, basicamente um apartamento de hóspedes, academia. Então é uma casa muito completa, é uma casa para quem está buscando um imóvel para entrar e morar, que é porteira fechada, então isso conta bastante. Uma coisa que chama bastante atenção também é a questão da iluminação natural que a gente tem do imóvel. E Diego, mostra pra galera daqui, ó. Olha que legal, aqui a gente tem pé direito duplo e olha que bacana que ficou essa piscina. O desenho dela é simplesmente espetacular. Aqui em cima, vou mostrar para vocês, nós temos o hall principal do imóvel, aqui você tem as divisões dos quartos e aqui nós temos uma sala íntima de TV, tudo com ar-condicionado, a casa é 100% climatizada, então você consegue climatizar com exatidão a casa. E agora eu vou mostrar para vocês os dormitórios do imóvel. Então aqui a gente tem o primeiro dormitório, na verdade eu comecei mostrando a suíte pelo banheiro, aqui a gente tem o primeiro banheiro, também tem ar-condicionado aqui no banheiro. Detalhe, o banheiro com jacuzzi, nós temos a parte de hidromassagem. Vocês vão perceber que todos os quartos dessa casa têm um tamanho interessante, persianas são todas automatizadas. E por ser uma casa bem iluminada, você também tem uma vista muito boa aqui. Não é uma vista permanente, tá, pessoal? Futuramente pode ser que tenha casas, mas enquanto não tem casa, você tem uma vista muito legal. Aqui ao lado, nós vamos ter a segunda suíte. Vou mostrar já já o banheiro para vocês, que seria a área de dormitório, também muito bem iluminada. Olha que interessante. Aqui ao lado nós temos o banheiro da suíte. Tudo em mármore também. Aqui a gente tem a área de box. Vou mostrar para vocês a terceira suíte. Essa suíte aqui, o que ela tem de diferencial? Você não tem a vista da frente da casa. Eu quero que... Mostra aqui pro pessoal, Diego, a parte de trás do quintal da casa, que é pro pessoal ter a atmosfera, para saber como que é também a parte de trás da casa. Então lá no fundo nós temos a academia, aqui nós temos uma parte de jardinagem, que isso ficou muito bonito em termos de aparência mesmo, em termos arquitetônicos, ficou muito bacana. Lá em cima ainda tem mais terreno, depois até posso mostrar para vocês, não sei se eu vou subir porque realmente é bem alto. Mas é uma casa que além da área construída que ela já tem, se você quiser futuramente ampliar, você consegue também fazer essa ampliação. Aqui seria o banheiro da terceira suíte. E agora eu vou mostrar para vocês o quarto dormitório, que seria a suíte principal da casa. Então aqui, pessoal, esse quarto, eles optaram por fazer um quarto mais privativo, tanto que o que é legal desse quarto aqui? Você tem uma sala de TV íntima da íntima, ou seja, seria essa sala de TV seria só para quem utiliza a suíte principal. Ficou um quarto muito intimista para o casal. Aí aqui nós temos a área de quarto, também hiper bem iluminada, porque também faz parte frontal aqui da casa. Temos ar-condicionado, detalhe para esse painel de madeira que ficou super bonito que eles fizeram aqui também. Então ficou um quarto muito aconchegante. Aqui nós temos closet. Closet também tem um tamanho interessante. Ó, você tem aqui um bom armazenamento de roupas, ficou muito legal a parte de armazenamento, o tamanho que a gente tem de closet aqui. Aqui nós temos o banheiro da suíte principal. Pessoal, esse banheiro aqui é espetacular.
principalmente pelo tamanho que a gente tem. Vocês vão perceber que essa casa, ela tem alguns aspectos um pouco mais antigos. Realmente não é uma casa hiper atual. Mas eu quis trazer ela para o canal porque é uma arquitetura muito diferente e tem alguns aspectos na casa que chamam bastante atenção. Então, assim, o tamanho que a gente tem de banheiro aqui é sensacional. A gente tem um banheiro bem amplo. E esse banheiro dessa suíte principal aqui ficou, mesmo sendo amplo, ele ficou um banheiro funcional. Você tem as pias duplas aqui, você tem ar-condicionado. Então, é uma casa bem completa. E aqui, pessoal, nós temos dois caminhos a fazer. Eu vou começar mostrando por aqui, ó, porque aqui a gente tem uma passagem. O que, que é legal? Você tem acesso aqui pelos quartos principais da casa ou você pode ter acesso ao quarto de hóspedes pelo pavimento inferior do imóvel. Eu vou mostrar aqui para vocês rapidamente e vou terminar o tour mostrando a parte de baixo daqui da casa, que eu acho bem interessante, principalmente pelo paisagismo que a gente tem. Então aqui, pessoal, a gente tem uma área de hóspedes, ficou isolado da casa, mas ficou muito legal, porque você tem aqui basicamente um apartamento, digamos assim. Você tem aqui esse ambiente, você pode fazer como uma sala, um ambiente que seria para receber hóspedes mesmo e deixar mais confortável. Aí temos banheiro, dá uma olhada no tamanho de banheiro de hóspedes. Diego, mostra aqui para o pessoal, ó. Eles fizeram até uma banheira de imersão, estilo ofurô. Então, assim, cuidado com quem você chama para vir na sua casa, que dependendo do hóspede, ele não vai mais embora. E aqui, pessoal, a gente tem basicamente, não diria um quarto, mas um closet. Então, assim, ficou basicamente um apartamento. Obviamente que a parte de disposição aqui, quem for o futuro morador da casa, o futuro comprador, vai fazer uma decoração ou deixar uma disposição que seja mais interessante para ele. Mas o mais importante é, tem um belo de um espaço para hóspede. Então, a casa para quem gosta de receber pessoas, quem gosta de receber pessoas e deixar a pessoa bem confortável. Então, além da área construída, do lazer que a gente tem um quarto bem bacana aqui para hóspedes. Aqui, eles têm mais um banheiro. Esse banheiro aqui seria para a utilização da academia. Olha que legal. Além disso, temos uma área de academia. E essa academia aqui ficou espetacular. Eu quero frisar bem o espaço que a gente tem nessa academia. Academia climatizada, você tem ar-condicionado. E dá uma olhada no espaço de academia que nós temos nesse módulo. Proprietários optaram por colocar os aparelhos básicos de academia, mas obviamente quem for o futuro comprador dessa casa consegue fazer uma academia completa. E o que é bacana, aqui você consegue utilizar essa academia tanto na parte de musculação e se você quiser, você pode até montar um circuito funcional aqui. Então para quem é fit, assim como eu, sabe que esse ambiente vai ser muito utilizado. E aqui o interessante é que você consegue formar uma academia do jeito e do estilo que você quiser, porque o mais importante a gente tem que é espaço. E olha que detalhe interessante, a academia você tem basicamente uma vista panorâmica para casa, então acaba se tornando até um ambiente gostoso de estar, porque além de tudo você tem uma vista bacana. E agora eu vou descer aqui para mostrar a parte de trás do quintal da casa, que na minha opinião também dá um charme muito bacana aqui no imóvel. Então aqui a gente tem acesso por lá e tem acesso externo aqui na academia também. Descendo aqui, pessoal, olha a paz que nós temos aqui nesse jardim. Olha que bacana que ficou essa parte de jardim aqui no fundo. O paisagismo ficou muito bonito. E uma coisa que é interessante, você consegue ter acesso direto à casa por aqui, por esse ambiente. E outra coisa que é interessante, a parte de garagem também ficou aqui no fundo. Então a gente tem a entrada principal, obviamente se você utilizar a parte externa ali, você tem um bom armazenamento de carros. E aqui no fundo, você também tem uma garagem privativa, onde você pode guardar os esportivos, pode deixar carros que não são tão utilizados para o dia aqui
dessa parte do imóvel. Chegamos ao fim de mais um vídeo tour aqui no nosso canal. Espero que vocês tenham gostado dessa casa. Compartilha com quem você acha importante, já se inscreve aqui no nosso canal e lembre-se, logo mais tem mais vídeos de imóveis incríveis passando por aqui. Valeu e forte abraço!